Hello. Ela está indo embora. Ela parou de olhar. Depois você sabe que está sozinho. Se ela pega mais. Se ela pegar, ela é um finado. É mesmo. É, mas só que eu me cansei, né? Quem é que é a flota? Você está fazendo um banho aí? Papai! Por dentro de casa inteira, onde é que eu falo? Mas porque você deu o olho para a rua, mais. Aí o Paraná vem ver. E ela nem engoliu com a pisoarinha, porque ela era bem pequena, né? Ah, tava de 50 quilos. Tranquilo. Se ele der 50 quilos, a gente pega quanto? E ela aumentou com aquela pontinha dela. Quando ele foi para poder ir embora. Ela regurgitou. Ela regurgitou, ela volta aí. Ela pode pegar de novo? Ah, pode. Essa é a figurinha.